Sorvete punheta, hein? Vai. Sorvete punheta, hein? Vai. Você consegue, vai. Cara, louco, o negócio de pimenta. Tá ficando vermelho. Tá pensando que Mais uma colherada. Bota azeite. Vai ficar botando pimenta no negócio. Tá ligado? Conteúdo. Você dá um gosto do Gabriel. Calma. E aí, Vinal, como é que tá indo? E aí, cuzão, tá gostoso? Tá uma delícia. Você comeu quantas fatias? 50. Você comeu quantas fatias, cuzão? 25. E você, cara? Esse cara, E tu, cara?